X-Gamer, pronto para detonar. Ready to beat. É hora da X-Live, it's X-Live time. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos a mais uma X-Live, hoje com vocês, Resident Evil 2 HD para GameCube, Claire A, parte 2. E aí, X-Tales, e aí, Márcia, e aí, Tizão, boa noite a todos! Vamos começar! Vamos lá! Boa noite a todos. Vamos começar. Como é que tá, Bim? Aí, deixa só o som só. Beleza, que maravilhoso. Vamos continuar. Quero o download. Parar, vamos fazer novo. Quero download. Alto, tá bom o seu jogo? Me digam aí. Vamos então. Sim, porque não é, em PTBR, é só o saio só. Tá bom o seu jogo? Tá alto, tá baixo? Me digam aí. Vamos lá. Alto. Peraí. Então, usou. Sim, tem que ser assim, né? No caso. O som tá alto, tá baixo, no caso. Tem que. Então, o som do jogo, então. Ei, melhorou ou não? Então eu aumentei o som do jogo, na verdade, então. Vamos lá. Então, deixa eu vou dali. Acho que vou trocar a minha munição. Calma aí. Também. Ah,
Ensinei a droga. Tá alto o som do jogo ou tá bom? Então no vermelho, primeiro. Quest. Então. Assim. Mas tá boa ou não? A live ou tá ruim? Sim, é vida. Valeu! Oba, e que rico, eu quero! Onde todo mundo aí? Três básicos para todo mundo que tá assistindo. Quero! Tem e 50 para subir. Tem aqui? Send de upload e. Oh, send de download e 50 de upload. Antes era 120. Antes era 240 para descer e 20 para subir. Agora no caso é 100 e 50, no caso. Agora. Pelo menos. Tá bom. A live que é melhor. Live é 50 para subir, no caso. Assim.
O que é isso? Valeu, Maene. Seja bem-vindo aqui live. E aí, beleza? Boa noite. Fez básica pra você. E aí, beleza? Aí, vambora. Salve, Edu. Seja bem-vindo aqui live, beleza? Boa noite aí. Fez básica. E aí, tudo bom? Bem-vindo aí, beleza? Tô, e aí? Como você tá? E aí, beleza? Jogando Resident Evil aqui? É isso aí. Beleza, e aí? Valeu pelo follow aí. E aí, como que você tá? Tá de boa? Você lembra desse jogo aqui? E aí, beleza? Tá do povo aí. E aí? Novidades? Também. Mas você pode vir aqui também. Tô na casa do meu pai, na verdade. Não há. E aí? O que tá fazendo de bom? Esses dias aí. Esse tempo aí. É sim. Sábado e domingo é jogo de terror. Também. Eu faço live de terça a domingo das 7 às 10. Agora, sempre. Vamos então. Aí, bem-vindo aí. Queima. Sim, no caso não é ti, é X-Gamer. Mas beleza, e aí? Como você está? Boa? Na lagoa? Você tem Discord, tem micro, o quê? Dá pra jogar pelo micro também. Agora, só marcar de jogar. A gente joga pelo micro também. Pelo micro também. Parceiro aqui, no caso. Beleza? E aí? Bem-vindo aí, a live aí. Depois vai ter puta frame, hein? Sim, vai ter Doom, vai ter puta frame também, vai ter um jogo ainda. Assim. Não precisa de jogo não, só ter o Parsec que dá pra jogar. Discord, no caso. Queima! Depois eu te me aciona aí baixa aí no Discord aí. Cadê onde que é? Beleza, entra aí. Se quiser entrar no Discord aí, a gente joga alguma coisa. Amanhã eu tô de folga. Beleza. Não precisa ter o jogo, só ter o Parsec. Dá pra jogar jogo antigo, jogo novo, qualquer jogo aí. Vamos então. E aí?
O que tá fazendo de bom? Para me assistir. E aí, beleza? Sempre bem-vindo à live. Tô jogando Mega Man, Mario, isso aí. Vários jogos aí. Bom, tudo no YouTube depois. Ah, não. Ainda não. Como então? Dá um save aqui. Beleza. 14, 14. Monitor room. Jogaço. Jogaço de novião já. Já vai ser o Leon B, caso. Ah, só isso? Achei que ia ter uma arma nova, não quero. Tô com arma infinita. Quero. Tô com arma infinita, não quero não. Isso quero. E aí? Queima! Se quiser vir aqui um dia, é só marcar um dia aí. Só falar pra mim. Vou fazer Doom e depois. Puta frame. Vou fazer Doom e. Puta frame. Então, vamos lá. Jogaço. Não, eu tô aqui direto. De segunda a. De terça a domingo, das 7 às 10. Só vim aqui que tá. Que tem live aqui. Annette, you killed William. I'll never forgive you for that. Wait! I've just prepared a sample of the G-Virus. And this time, no one will take it from me. This is the most significant piece of research my husband has ever left in my hands. Stop it! Também. Sherry's in serious trouble. E em breve vai ter jogo multiplayer de 3, 4 pessoas. Se quiser entrar, só entrar. Sherry won't. Também. What? William. Cara. Perdeu a cabeça. William is still alive. Vai entrar no Discord, he's tá getting aberto. Stronger with each skin he casts off. Sherry! Tell me what I need to know. How can I save Sherry? I have detailed information. Everything you need to know to prepare the antidote is right here. Have you? Isso que é novo. Save my daughter. Olha aí. And tell her I'm sorry I wasn't a better mother. Beleza. Tell her I love her. Sherry. A próxima é terça-feira. Vai ser de Mega Mano 7. Annette. E 8, no caso. The self-destruct sequence has been.
Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform. Como então? Quase do Leon já. Aí se já for no final vai ter o Leon B, no caso. Também. Boa noite, mãe. Seja bem-vinda à X-Live, beleza? E aí? Como então? Cria a vacina. Valeu. Dá pra combinar aqui? Três quilos, maravilhoso. Vamos então. Vamos lá, rapidão. Leon! Leon, you made it! Claire, is that you? Where are you? I can see you on the monitor. But never mind that right now. Leon, you have to go back and get Sherry for me. I left her in the security office. Please, you must save her! I still have a few loose ends to take care of. I'm counting on you. Como então? As coisas aí. Ainda não. All
Tamanho. Talvez onde está a Sherry? Você tá lá ou você já saiu de ir lá já? De arma, calma aí. Então.
Acho que aqui. Não, mãe. Não, mãe. Quero fazer a vacina antes. Deixa eu ver se isso aqui mesmo. Ah, vai, deixa eu ver se isso aqui. Quero fazer, fazer a vacina. Até aqui no jogo você tem que ir atrás de vacina, exato. Ainda não, vou fazer a vacina. Eu quero beber as passas só. Ei, beleza, criança, maravilhoso. Fiz, bora. All employees proceed to the bottom platform.
5 minutes until detonation. Certa pulinho, acho. Valeu! Daqui a pouco o quê? Já foi, morri. Resident Evil 2. Vamos então, de novo. Dezessete. Vou fazer aqui rapidinho, aí vamos jogar com o Leon. Leon B, no caso. All employees.
computador ou não? Beleza, vambora. Pois é. Oh, aê! Acho que sim. Sherry's unconscious. I have the antidote. If I give it to her. Aí agora esse é o Leon B. Claire, what's happened? Not now. Come on, Sherry, wake up. Wake up. Please wake up. Claire? Where am I? It worked. Oh, Sherry. You're gonna be okay. Thanks, Claire. It's over. No. I have to find my brother. You're right. This is just the beginning. Hey! Beleza, Chris. Maravilhoso. Ah, my God has protected you. It will always be with you. Aê! Aí vamos iniciar o Leon B. Já, de cara já. Aí só vou mudar o nome da live só. Beleza. Aí vou entrar no Leon B, no caso. Até mais uma parte agora com o Leon agora. E com o Leon também vou pegar o Bird também. Novo. Vou ver se dá pra pegar com o Leon B, no caso. Não sei se dá. Vamos ver. Maravilhoso. Digimon Kami. Kage Inafune. Nagame também. Vamos ver meu rank e dá o save. Assim.
Rank B, ótimo. Fazer, ó. Vou dar o save e vou mudar o nome da live. Calma aí que eu vou mudar o nome da live. Calma aí. Calma aí que eu vou mudar o nome da live. Rapidinho. Por ali um B também, junto. Não vou cortar a live. Calma aí. Vamos então. Pronto, já pus. Vamos lá. Tem que estar no Leo, no caso, né? Então vamos estar no Leo. E vamos entrar de novo. Vamos agora na sala do Leon B. Agora é a última vez que eu vou jogar assim. Depois eu vou jogar o modo Mercenários e o Tofu também. Vamos então. Sim. Carregar. Resident Evil 2. Leon B. Última campanha do Rei 2. In the midst of the T-virus outbreak in Raccoon City, Claire Redfield succeeded in escaping from the city, along with one of the only other survivors. A young girl named Sherry. However, behind their escape was the lone survivor of the Raccoon City Police Department. Leon S. Kennedy. We got here. Clean hit.
wait! Don't shoot! Get down! We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. Beleza, maravilhoso. And the whole place went great. Insane. The radio's out. You're a cop, right? Yeah, first day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Ei, vai jogar ou não? I came to find my brother Chris. Could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. You okay? Still in one piece. Claire! Leon! I'm okay. Head to the station. I'll meet you there. Okay. Beleza, beleza, maravilhoso. Vamos então. Já tá com tudo ativado já, sozinho, por default. Vamos pelo botado agora. Assim. Dublado? Vamos ver se dá pra pegar com ele, vamos ver. Assim. Não vou pegar nada, show esse o Brad. Tá lá. Show esse o Brad, tá lá. Se não tiver, eu volto pra pegar aqui. Deixa eu ver. Se o Bird tá ali, senão eu volto pra pegar os itens ali. Eu não posso pegar nem nada ali. Nada. Hey! Get over here! Hurry! I can't set her down! I'll drop you a rope ladder!
Não, o Brad não tá aqui não, tá lá fora. Deixa eu ver se tá lá fora. Não vou pegar nada. Eu vou achar ele lá fora antes. Se não tiver, eu volto aqui. Nossa. Beleza, aí você entra e eu abro o parsec. Calma aí que eu vou ver se o Bird tá lá fora, se não, beleza. Como que estava aqui? Você lembra que estava? Rapidão. Quer ver se você acha o Brad? Se achar o Brad, beleza. Se não achar, beleza também. Não vou querer nada agora. Quero ver se você achou o Brad primeiro. Aí, chave especial. Agora sim, posso pegar tudo agora. Vou voltar lá cima para pegar o que eu esqueci lá cima lá. Vou voltar tudinho. É assim. Adoro essa música. 12 fita, é assim. Vou botar tudinho, só pra pegar os itens que eu deixei pra trás. Bem. E aí, beleza? Beleza. Tá, vou abrir o Marcec, calma aí. Setting. E aí, o que tá achando? Tá bem legal, hein, e tá é assustador. A parte 2 é pior ainda do que a 1. Um. É. E aí, você quer ver? Ok. Vê se a voz tá voltando. Certo, vamos ver aqui. Então vamos ver se não vai voltar. Ah, foi voltando não, ainda bem. Tá de boa. Beleza, vou pegar a coisa que eu deixei pra trás. É. Não, você vê que só. Acho que o passeio não é muito problema porque ele. Sobre a load. Não soube o passeio que não dá problema. Sobre o passeio que não dá problema, se a gente ficar travando, comenta de ruim é porque ele mas é download. Já a voz, o vídeo já é upload. O upload da minha internet é muito ruim. Sim. É por isso que o passeio que raramente trava, mesmo com a internet sendo de 10 megas banda larga. Aguenta aí. Vai abrir mais alguns segredos aí? Sim. Ih, caramba, Licker. É Licker o nome dele? Sim. É, ele usa a língua pra atacar. Nossa.
ouvindo o jogo? Sim, tranquilão. Eu vou pegar as coisas que eu deixei atrás lá, porque aqui é bom, né? Ah, sim, tá bom. Nossa, como? Nossa, o revisão é muito chato. E caramba. Eu fico com medo de aparecer algum bicho pela janela, sabe? A janela. Sei lá, que a janela, lá. A janela já tá aberta já. É. Já está aberta, eu ia ficar com medo. Pensou em levar um sustão. Como cenário 2 já tá aberto já. Ah, sim. Legal. Pela Claire. A Claire já passou aqui já. Agora eu que vou mudar. Pô, o Resident Evil 2 é muito bom. Tô curtindo pra caramba. Melhor do que o primeiro, sem dúvida. Sim, agora é só ele, cara. Agora tá mostrando a versão dele agora. É, legal, olha. Legal que muda, muda quando escolhe outro personagem. Depende também, se é 1 ou 2 também. Se é o 2 do Leon, no caso. Eu joguei o CR1 e 2 de cada um. Agora. Nossa, mas é muito bom o Resident Evil 2. O 3 também tem isso? Tem outros finais. Ah, então deve ser legal pra caramba. Mostra o que aconteceu com os outros 8 tarde dele. Uhum. Mas realmente dá pra jogar no GameCube tranquilo. Ih, caramba, isso que eu tinha medo de acontecer, viu? Olha. Nossa! Vixe, dois zumbis aí. Ah, não. Eu fico com medo, foi mal. Mudei o pé. Você vai ver o que muda quando é com o CR2 e o Leon, tá lascado. É que eu assisti só a partir da metade da live de ontem. Então. Então não sei muita coisa, porque eu fiquei sem internet esses dias, aí não dá pra saber, infelizmente. Nem eu. É. Sou bem ruizão pra jogar. Não, claro que não. Eu vou trocar a roupa do Leon. Vou escolher uma entre as duas roupas. Epa! Coisa pra saber como é que é a roupa do Leon. Vamos ver. Eu acho que dá pra você acostumar com os motores de tanque tranquilo, sabe? Acho que não é tão ruim assim, o pessoal fala. Não dá pra você acostumar. Né? Não acho que tá de tanto assim, como o pessoal fala. Eu joguei o Resident Evil 3 um pouquinho e eu vi que o controle de tanque não é tão ruim assim. Inútil. Completamente inútil isso aí. É o meu livro. É inútil, porque você já tá com a munição infinita. Tá, tem que pegar. Ih, e agora? Ah, vou ter que depositar isso aí. Ou se livra dele usando pra sua arma infinita. Dá pra fazer isso? Vê se tem como, aí você livra desse item aí. Vai lá. Não vai, deve ser. Acordando no baú. Ah, sim. Vamos ver se tinha um baú ali. As coisas lá, a chave. Aqui muda totalmente, que ele ser por cima. Aqui, agora. Ah, é mesmo, início você começa fora da delegacia. Um inicia baixo e outro por cima. Ah, olha só. Poxa, é bem legal, olha. E caramba. Bizarro, hein? Aí, já era. Aí. Posso atirar à vontade. Tem na cabeça pra estourar. Aí a gente não volta. Posso até guardar a minha pistola, mas eu vou deixar a pistola aqui. Porque tem um negócio pra ela depois. Esse é o quarto final? Esse é o quarto final do Resident Evil 2? Esse é o quarto final? Sim, é o último final. Sim, legal. Como é que vai ser o 3? Depois eu vou pegar os mercenários e pegar o Tofu. Ah, sim, nossa, eu quero ver como é que o Tofu deve ser engraçado.
Eu acho pra liberar o Tofu. Tem que fazer algum código, alguma coisa pra liberá-lo? Tem que jogar os mercenários. Ah, sim. O mercenário muda muita coisa? Bastante. Legal. O indivíduo é muito bom, o 2 é muito bom. Dá 10 a 0 o primeirão. Né? Eu acho o 2 muito superior ao primeiro. Muita coisa melhorou. E o primeiro só a Jill e o Chris, só, mais nada. Eu digo que é com 8 coisas? Que era 8 itens, é? Eu pensei que foi só 6. Né? É só. Ó. Ainda tem mais 8. Um filho aqui, deixei pra ele ainda. É. 8 itens, é porque eu pensei que carregava até 6. Tem mais uma mochila que eu deixei lá em cima lá ainda. Carrega mais item. Nossa, legal, hein? Tem a mochila com a Claire. Eu peguei a arma com a Claire, no caso. Olha, legal pra caramba. Nossa, o 12 é muito bom. É incrível demais. E sim. Subi pra cima. É por isso que o 2 fez muito sucesso na época que foi lançado. É muito, muito, muito bom. Agora que tem armas novas também. Aqui com a visão de GameCube, a música toca antes de abrir a porta. Uhum. No PS1 ele toca depois que se abrir a porta. Sim. Dá pra aproveitar porque o GameCube ele é mais. Mais forte que o PS1. Por isso que ele faz isso. Eu por um momento pensei que fosse só um. Aqui muda totalmente a ordem dos itens, as chaves, tudo aqui. Tudo muda. Muda tudo aqui. Ah, sim. Eu pensei que essa versão de game fosse feita por fãs, mas não, é realmente oficial. Não sabia disso. Só foi melhor, só teve que fazer novos gráficos. Só. Então essa é a versão definitiva, né? Nossa, eu vou jogar isso aí com certeza um dia. Eu preciso pegar a ISO e jogar no GameCube. Aliás, ninguém tem que Nintendo Wii. E caramba. Ah, e agora? Ai, ai. Não. Caramba, olha que legal, hein? Headshot. Acabou. Perfeito. Nossa, ainda bem que você fez isso. Se tivesse passado por isso sem atirar, eu ia levar susto. Sério, de verdade. Devia levar susto. Com certeza ia levar susto. Sacanagem. Eu mordei o pé. Ainda não. Ih, olha. Nossa, que coisa bizarra, hein? Olha só, ele tá vivo ainda. Nem sem a cabeça. Ah, inútil. Desmata o ticket. Aí. Ih, caramba, e agora? Eita, tá fácil não. Ah, tá de boa. Quanto? Ih, caramba, quanto zumbi. Nossa. Não, festa dos... Parece que os zumbis fizeram uma festa aí, né? Chamou todo mundo da cidade, ó. Caramba, ó. Comeração de zumbi. É festa que ninguém quer participar, né? Eu
Evidentemente bizarro, porque ele continua mesmo com a cabeça estourada. Muito bizarro, nossa. É, não é tão bizarro quanto o Dead Space, né? Dead Space é muito pior. Isso realmente foi terrível, sabe? Tá muito quieto. Oi? Tá muito quieto. É, vai aparecer alguma coisa, tenho certeza. Ih. Ah, já sabia que tinha que ter esse nick lá no teto. Ele me acertar, porque eu nunca passei aí. E você vê a diferença daqui pro remake. Uhum. É, eu vou jogar no e-mail isso aí, com certeza. É porque assim que o desbloqueio de Nintendo Wii abre tanta coisa, sabe? Muita coisa dá pra fazer com o Nintendo Wii desbloqueado. Fiquei impressionado. Eu tô jogando de GameCube usando o cartão SD, sabia? O emulador do GameCube. É porque como o GameCube ele é nativo Nintendo Wii, não dá problema. Agora. Uhum. Agora, lasqueira. E que vai aparecer? Alguma coisa feia? Ah, não vou falar. Ih, caramba. Ih, tá bom, vamos ver. E o pior é pro final. Se prepara, hein? Ah, o Nemesis foi o monstro mais feio que eu já vi. Ainda? Grandalhão, hein? Tem algo pior do que o Nemesis? Tem? Caramba! Doideira! O que você vai aqui? Porque vai ser o alto do Babadão. Aham. Pede tudo que você perde ponto no final quando você salva muitas vezes. Aham. Tá na hora, do bichão. Dado. Não dá um nervoso quando abre a porta, né? Dá. Deve ter aparecido alguma coisa. Ih, caramba. Modo Bobadão. É. Sabe aquela sensação que vai aparecer alguma coisa em cima de você? Sabe? Eu tô sentindo agora, mas apareceu alguma coisa. Uma coisa escondida aí. Aí. Pegar fogo, rabo. Pronto. Passa uma parte. Ih, caramba. Helicóptero. Uma coisa bem bacana quando o pessoal está com energia baixa e fica aparecendo, ele fica com a. Ele meio zoado, não é? Eu achei meio bacana, ó. Como é que ele tá andando assim meio ferrado aí? Porque ele tá com energia meio baixa. Isso é muito bom pra saber como é que tá o personagem. Porque pelo menos a gente viu o clássico não aparece. Isso é muito bom. Caramba, multivírus. Ixi. Melhor. Vai ser o do Bobadão. Vai aparecer algum monstro feioso? Ah, apareceu.
Não. Tipo algum inimigo que vai dar susto? Ih, caramba, já começou. Começou. Ih, caramba, eu lembro dele. Ih, cara. Melhor ir pra trás. Vixe. Qual é o nome desse monstro? Mr. X. Mr. X? Ah, uma coincidência, tem X o nome. Não, ele não foi tão mister assim. É. Eu sou mais mister que ele. É. Ih, cara, ele é imortal, é? Vixe. A Nemesis 1.0. O Nemesis é muito pior. Muito, muito pior. Geralmente é cruel pra caramba. Vou guardar a minha mão. Espera que não vou mandar. Já Tô ansioso pra contar o gosto do Nemesis no evento. vi, já. É, pessoal, eu quero ver também, nunca vi. Mais 2 metros de altura. Nossa, eu quero muito ver, eu vou ficar com medo, eu vou sair correndo dele. Tá louco. Vai te pegar pelo pescoço. Ah, não fala não, eu fico com medo mesmo. Coitado de mim aí, ó. Sai correndo, desde que eu saio correndo dele, né? Mesmo eu ficar com medo, andando em 2 metros de altura, feioso e forte. Bora. Vamos lá, vamos ver o que tem aí depois. Ih. Ei. No card aqui. Ih, cara, eu não disse que isso ia acontecer. Eu falei, olha, falei que ia levar susto aí. Isso aí caiu do nada. Eu falei que dá. Isso que eu tenho medo, pareceu do nada isso aí. O Passou? Resident Evil lá, o Remaster, eu levei cada susto, eu não imagino. Pô, eu tinha até o headset pra não aguentar levar tanto susto. Ah, Ai, ai. que você sempre tem uma parte do Resident Evil que se você pisar errado, parece uma coisa no pescoço. Os que eu levei. Nossa. Vamos lá. Vamos Fiquei achar. com tanto medo da parte. Então tinha um reset, aumentando o susto de vida. Não, tá Sabe aquele batendo susto que hoje. você pula da cadeira? Sim. O que aconteceu lá da cobra que pega você pelo pescoço? Quando você for jogar o remaster, você vai ver. Quando você for jogar o remaster, que parte que eu tô falando? Que é muito terrível. É, fácil ou não? Oi? Fácil ou não? Bom, tá com munição infinita, eu não sei. Porque aquele Mistex eu achei meio apelão. Mas seria muito resistente. Descer para baixo. Não tem como descer pra cima, né? É pleonasmo. É pleonasmo. Como é que tem ambos que estão na mesa? É. Ah, agora sim. Pronto. Realmente, 12 é muito melhor do que o primeiro, em muita coisa. Não só graficamente. Só quantos gigas mesmo que o Resident Evil 2 de massa tem? Dois? 2 gigas? Deixa eu ver quanto tem o meu cartão SD. Pera só que eu boto o Nintendo Wii aqui. 2236, só... já peguei já esse file. Deixa eu ver aqui quanto que é o meu aqui. Rapidinho, deixa eu ver. O meu é. Ah, meu 16 GB. Acabei de ver aqui. Tem um de boa no meu Nintendo Wii. Tranquilo. Tá de volta aqui, rapidão. Como então? Coloca de volta aqui direitinho. Pronto. Realmente, aguenta de boa. 16 GB que eu tenho do meu cartão SD.
Quero pegar o... Uma coisa que eu achei meio chata é que os itens você vai verificar ainda mais em 3D. É só 2D mesmo, isso eu achei meio chato, sabe? Que no primeiro objetivo é tudo, tudo, quando você vai checar o item é tudo em 3D. Aí já é 2D, isso que eu achei meio... Aí você pode virar o item, no caso. É, isso que eu achei meio chato no 2. Devia ter mantido o 3D do primeiro Resident Evil. Ah, sim. O famoso puzzle. Tá melhor pelo Barsec? Tá bem melhor. E não trava, impressionante. Porque a semitante é tão frescurenta, se eu tiver com a live ligada e abrir qualquer coisa que seja, a live dá uma travada. É muito ruim. Porque com a banda larga eu tenho que focar apenas em uma coisa. Se eu pegar uma outra coisa aí já era. Ah, não levei susto porque o som tava baixo. Meu som bem alto, aí sim eu levo susto. Céu, acho que eu vou jogar o Resident Evil o primeirão com som bem alto mesmo, que é só ver que esse tipo de susto eu vou levar. Se você vai sair daqui de pular da cadeia, já pensou? Se você jogar com o headset bem alto mesmo e a Jana quebrar pra ser algum monstro, aí que a coisa fica feia, meu. Pode pular da cadeira mesmo. Então, vai pegar a roupa do Leon? Sim, pegar. Ah, sim, tá bom. Eu uso pra ver como é que é essas roupas. Da Claire eu achei legal pra caramba. Ai, ai. Me escondido. Eu vou só mais um, né? Então é isso, não é tão difícil o que tem que fazer aí. Você tem que pegar duas joias e colocar naquelas duas estátuas pra abrir alguma coisa. O problema é que assim, se eu for jogar, eu ia me perder muito facilmente, sabia? Mas eu tenho que prestar atenção. E lembra que os itens mudam de lugar. Ah, sim, fica complicado mesmo. Randomizer, não é isso? Aí tem que explorar tudo mesmo. Pronto, a sala é segura. Bem sim. Mas se bem que eu vi a versão do Resident Evil, sabia? Eu não gostei tanto assim. É, jogaço. Muito legal isso aí. Tá, eu acho melhor do que o primeirão. Esse é o segundo. Ficou muito legal mesmo. Eu vou jogar também um dia. Conheci melhor a franquia Resident Evil. Fez 25 anos. Oi, 25 anos? Antigão, hein? É, tem duas roupas, ó. Ah, olha. Ah, não sei. Vamos ver. Vai ficar. Principalmente a Venetia. Vamos ver. E dá pra chover da dieta também? Vamos ver como é que é. Quando Deus é melhor. Vamos ver como é que é da dieta. Acho que pode a da dieta é melhor. Acho que faz mais legal. Vamos ver como é que é. Nossa, o livro ficou bem diferente. Caramba, tenta pra reconhecer ele, ó. Coisa aqui. É. Não dá pra conhecer o Linho, ele fica diferente demais sem. Mano, não dá. Se eu tivesse vendo alguém jogando, você não sabia quem seria, de tão diferente que tá o Linho. Não sei, eu acho que era mais legal. Você que sabe, eu acho que o Shadow ficou mais legal.
Vou abrir aqui pra ninguém saber quem é esse doutor, mano. Ah, boa ideia. Aí que. Aí foi jogando. Aí foi ver o problema pra saber quem é que tá jogando. Saber quem é. Tá, o Leon tá muito diferente. Muito, muito o diferente. O Leon é duas roupas, a Claire é uma roupa e uma arma. Ah, sim. Olha. É aquela arma pelona pra caramba, que é. Arma do Velho Oeste. É. Mas eu prefiro realmente a outra roupa mesmo do Leon. Eu acho que eu achei mais legal. Ela é meio esquisita essa outra, achei meio esquisita, mas tudo bem. Esquisita. Vamos ver o que o pessoal vai dizer aí na live, hein? Já pensou? Eu não sabia quem você tá jogando? Tá muito diferente o Leon, nem dá pra reconhecer. Impossível. Deixa eu ver se nas cenas também eles mudam também a alma também, ou só aqui só. Uhum. As cutscenes. É porque o boneco tá bloqueando os olhos do Leon. E porque ele tem aquele cabelo específico, aquele cabelo emo do Leon, aí que perde a identidade mesmo. É que o Leon tem cabelo emo, né? Com a franjinha dele lá. Puzzle. Quem parece mais brucutu? Aham. É, não é tão difícil assim. Falando que ele assim parece mais brucutu. Remaster é mais difícil. Não, é assim, com as roupas que parece mais brucutu. Não tô falando pro meu Resident Evil que lá que as poses são piores. Não, Mutrão. É, eu achei difícil, hein, Master. Muito difícil, os poses realmente tem muita dor de cabeça. Só quando eu tô algumas vezes, bicho. Eu acho que eu uso detonar porque às vezes eu não quero ficar preso no mesmo lugar durante horas e horas e horas, né? Infelizmente. Mas faz parte. É. Isso, amanhã o Marcio vai jogar o R3. Aí! Das 5 até a tarde lá. É. Aí, ó, já tem coisa aí. Vamos ver aí. Eu vou fazer live amanhã? Ele? É? Vai. Que horas? Das 5, das 2 até as 8 horas. 5 horas tem live. Tem mais uma. Eu vou ver se eu participo amanhã. Vou ver como é que vai sair. Ih, acho que não se vai dar porque eu vou estudar amanhã, então. Vamos ver aí. Vou ter que estudar. Eu tentei terminar de uma vez meu curso de montação de celulares. Eu fiquei muito. É porque quando eu fiquei sem internet não dava pra estudar, então. Tem que comprar o tempo perdido. Já tem música na sala dos stores. Na versão de GameCube, na versão normal, não tem não. Oh, legal. Magnum. Essa arma é boa. Eu usei o Painkiller ontem. Posso ou não? É mais ou menos. Quem? Deixa eu fazer um pouquinho. Wesker. Todo mundo dá. Ah, sim. Eu conheci a Jill, o Brad. O Brad também tá lá. O Wesker também? Não, o Brad e o coisa também, o Barry. Deixa eu ver se eu mexer aqui também, se ela tem algum item aqui. É, beleza. Vamos ver se. 50 vezes? É. Apertei um botão rápido até aparecer uma mensagem diferente. Nossa, mesmo eu sendo remaster, alguns jogos ficam muito pixelizados, sabia? Fica borrado. Você apertar um lá de PS1 então, conflito então. PS1 não acho que não aparece nada, né? É assim mesmo. Pode não aparecer nada, beleza. Vamos lá. 50 vezes. Ah, vai. Aí, apareceu alguma coisa. Ah, não. Ah, apareceu. Aí. Legal, hein? Easter egg é bem legal. O fã Easter egg, como é que foi? Como é que tá indo a Páscoa aí? Tá bem, e você? É ótimo, eu peguei um ovo de Páscoa. Amanhã. Esse sentido de pegar um. O que vai aparecer? É a Rebeca? Não. Falta a Rebeca? Não, outro personagem? Vamos ver. Espero que mude pra ter uma diferença aí. E o Chris, olha, legal. Ah, olha, você tá explicando o que aconteceu no primeiro Resident Evil. Curti, olha. Aí, ó, viu? Olha.
Legal, hein? Vamos então. Ok. Já pegar uma coisa lá na sala da frente ali. Uhum. Terry. Hey, wait. Mia. Vamos ver aqui. Ah, ih, agora. Ih, vou ter que depositar alguma coisa. Opa, tá. Tá bom, aí tem inútil. Olá. Hum? Leon! Claire. Opa! Claire! Opa nova. Yeah. Eu buguei. Have you seen a little girl around here? Yeah, you just missed her. Who is she? Legal, né? A Opa que já tava no começo do começo. Isso é legal. I'll go look for her. You go and find us a way out of here. Eu mas também tenho que tocar roupa. But before I forget, here's a radio. Não joguei ainda. Eu vou jogar futuramente. Keep in touch if something comes up. Vou lá, só depositar meus itens, vou pegar a chave ali. Depois mais na minha mão. É assim mesmo. É, não zero que dá pra descartar os itens, né? Vou lá, mas também lá não tem baú também. É. Lá não tem baú lá. Uhum. É? É. O zero não tem baú, eu acho, não lembro. É. É. Quando for jogar, eu vou ver se tem. Eu vou jogar depois do code Vionica. É. Mas assim, sobre descartar, só se você deixar um lugar específico, né? Pra quando precisar pegar. Tá, vai ter zero depois do code Vionica. Vai ter code Vionica 0 e 1. Nossa, o code Vionica, tudo pra ver como é que é. Eu joguei só um pouquinho no Dreamcast, só um pouquinho. Ah, de novo. Mesma foto. Oh. É. Essa chavinha. Aqui pra quem não mudou, né? A foto que você pegou. É vida. Vai ter que pegar pra procurar pra poder. Mudar. Defeito também. Se tivesse conquista, com certeza essa seria uma aí. Com certeza absoluta. É o Lincoln com camisa regata e boné. Sabe, diferente, não parece o Chris do Lincoln? É, parece. Que realmente o Lincoln tá muito diferente. Muito, muito, muito diferente. Nem parece ele. Um boné esconde muita coisa. Realmente, mas assim, um dos extras do Resident Evil 2. Não, os extras com Resident Evil 2 são incríveis. Até o Hank e depois o Tofu. Né? Então vamos ver como é que é. Ó, isso que eu achei chato, viu? Olha, não é mais em 3D. É vida. É uma pena. É inútil, né? Completamente inútil. A arma tá com munição infinita. Smoke. Aparecer. Ih, caramba. Você precisa disso aí ou não? Ah, sim. Ah, que bacana, olha. Ele modifica a arma, gostei. Quando você for jogar o Banquinho, você vai ver como é que é. As fases são bem longas. Tem missão lá no Banquinho que eu dei uma hora pra terminar. É igual o Doom, mesma coisa. Igual o Doom. Igualzinho. Você tem que contar alguns segredos, sabe? Mas eu vou dizer uma coisa, eu achei o Banquinho melhor do que o Bioshock, sabe? Muito melhor. Ou não, o Bioshock é bom, mas eu acho que o Banquinho é melhor.
Você vai ver como é que vai ser. O Pekken é muito, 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 muito bom. Você vai adorar. Jogaço incrível demais. Eu vou jogar também. Eu também vou jogar a expansão. E aí, Felipe? E aí? Bem-vindo, tudo valeu bem? Pela radizinha aí. E aí, pessoal, seja bem-vindo aí. Pessoal do Felipe aí. Bem-vindo aí. Bem-vindo. Ué? E aí? E aí, Rio, tudo bem? Seja bem-vindo aí. É. Já zerei com a Claire, agora tô com o Leon, cara. É. E o Chris, no caso, agora. É. E aí, beleza? Vamos ver se... O X-Men zerou com a Claire na... Como é que é? O modo B ou A? Ah. Ele foi com o modo A, com a Claire. Eu vou voltar só com esse aí. Beleza, mas beleza. Vamos então. Linda. E aí, como que vocês estão? É. Então, o que você acha desse personagem que o X-Men tá jogando? Acha a personagem legal? Diferente, né? Bem diferente. Quem é? Isso aí. Personagem diferente, né? Eu vou guardar meus itens ali no baú? Minha mão tá cheia. É, isso que é o problema. Ah, olha só, agora tem um atalho, viu? Por que tem esse atalho? Bem diferente, né? O personagem que o X-Men tá jogando. Parece o Chris. Mas oi? Não é. Parece o Chris, mas não é não. Não é o Chris, não. É outro personagem. Vê se o pessoal adivinha quem é. Olha, você viu? Olha. Você viu o easter egg aí, ó. Eu vou guardar todas as armas. Canal. Aí, vou pegar sem... pagando... Não, só vou pegar sem precisar mesmo. Entra com a Magno, filho. Não precisa de nada aqui. A Magno é a barra pesada pra caramba. Essa barra é pílula. Aí, ó, viu? Olha. Vou pagando aí, ó. Pelo de Magno infinito? Não, aí. Nem vai ficar pegando munição. Infinito mesmo. É, mas se tivesse erva infinita, não teria graça nenhuma, né? É chato pra caramba. Mas aí é do próprio jogo, não foi. Ah, é. Não fui eu que pus, então. Uhum. Não é código extra, não. É só o Konami Code. Ah, legal o Konami Code. Nossa, lá no Detona Ralph teve uma referência a esse código da Konami, sabia? Tem uma referência lá. O Detona Ralph teve referência pra caramba de jogos. Muita coisa. Né, monte aqui. Item inútil. Nem deveria ter esses itens, né? Sim. Já tá com a arma infinita. Vai que eu. Vai que eu tiro o código. Tem como tirar o código? Sim. Nossa. Ah, agora que eu vi o filme, tava jogando Sekiro Shadows Die Twice. Eu já ia falar do Sekiro, mas nunca joguei. Bem, eu sei que eu tenho na Steam ou não? Tem sim. É exclusivo da Sony? Não, tem na Steam. Ah, vou ver agora mesmo aqui, rapidão. Só um pouquinho, vou ver aqui. Se tiver, eu vou botar em... Rapidão. Pessoal, que é muito bom, isso pra caramba. Aí tem aqui. Olha, aí sim agora. Tá aqui, olha. Assim que dá pra mostrar um preço ativo, eu vou comprar com. Tá cortando a voz. Vamos ver aqui. Ah, eu sei por quê, passa um pouquinho. Demanda pra Leon. Valeu. Pô, meu. Tá no ar. Voltou? Mais ou menos. Meu voz voltou? Sim. Tá vindo?
portão ainda. Minha voz tá ruim ainda? Agora... Ah, cara, agora... não sei ter... Tá bom. Falou agora de travar? Sim. Eu sei por quê, tá muito óbvio. É porque eu fui na Steam pra botar o Sincronia de Desejos e quando tento abrir qualquer coisa que não seja na live, começa a ficar ruim mesmo. Não dá pra deixar duas coisas carregando ao mesmo tempo com essa internet. É por isso que minha voz cortou. É, por enquanto até consegui uma internet melhor, né? Temporária. Porque no meu só tem essa opção mesmo. Até o pessoal dessa outra internet ver se tem disponibilidade aqui na minha casa. Aí quando tiver disponibilidade, você 100 megas. Olha que coisa boa. Vou ter que voltar a fazer live zona. Aí, ó. Aí, ó. Ih, olha. Só pra abrir, só. Propaganda. Ah, que inútil. Foi isso aí? Que vou pena. Lá. Vou lá pra poder revelar a minha filme e continuar. Aham. Por que tu vê esse filme? Vários filmes. Pegar lá adiante ali na frente. Vai pegar. Tem coisa pra caramba pra fazer. Uhum. Mas vai ser rapidinho, que aqui, como eu tô com munição infinita, vai ser Rapidex pra zerar. Vai ficar bem mais fácil. Nossa. Vamos então. Isso aí. É, rapidinho. E o Manuel, como é que ele tá? Até porque eu não vejo ele. Não. É. Só deu uma sumida. Oi? O pessoal deu uma sumida. Ah. Nossa, tô preocupado com o Manuel. Foi até porque eu não vejo ele. Tô começando a ficar preocupado. Espero que ele volte aí. Pra te conversar pelo Discord. Até a Maene entrou agora. Quem? A Maene. A minha amiga. Da Facu. Oh, que legal! Ah, sim, que foi no início da live? Sim. Oh, que legal, olha. Eu vou passar no Discord futuramente? Sim. E a gente conversa por lá, ia ser bem legal. Aí vai dar de várias pessoas. Isso, ia ser bem legal. Mas ela tem um controle pra jogar com a gente? Deve ter. É, pergunto se tem controle pra jogar. Se tiver de Xbox One, melhor ainda. O que vai acontecer? Parece mais bruto ele com essa roupa aqui. É. Bem diferente. E caramba. Céu, sempre dá um nervoso quando você tem que passar por esses corredores aí. Aquela coisa de parecer algum zumbi, alguma coisa dentro da janela. É assim mesmo. Diz uma coisa, não tá vendo, não tem reflexo que tá ali, olha. Ah, opa, só falar. Mas assim, aquele reflexo que tá aparecendo ali, na verdade não é o Leon, é o clone dele. É porque na época era assim mesmo, não era assim mesmo, era assim mesmo na época. Asus tô com o... É, capaz, também parece do nada. Parece do nada que esse cara de ver esse jogo é safado. Ele vai te dar susto. Mas assim, sobre aquele reflexo do Leon, na verdade é o outro sprite dele, sabia? É assim na época. É o único jeito de estimular um reflexo. Até o Mario Kart também tem isso, sabia? Mario Kart tem a mesma coisa também disso aí. Mas eu vou jogar uma parte do Mario Mercado e você vai ver. E Mario? Ei, vocês não estão bem? E Mario? Ah, de novo. E agora? Quero... Pra meus...
Eu evitar, dar um save e seguir. Então só vou limpar minhas mãos, dar um save e seguir. Valeu! Bandeira! Seja bem-vindo a X-Live! Bem-vindo aí, obrigado pelo follow! Thank you for following! Thank you for followers, ok? I hope you enjoy our live stream! Muita coisa, hein? E se depositar a fita de tinta, não seria melhor? Não. É mesmo? Porque você vai usar só pra salvar mesmo. E eu tô vendo que as máquinas de escrever ficam sempre na sala do baú. Não, depende. Veja aí, muda? Ah, depende. Eu vou dar pra. Pra pegar as que estão na fase. Nossa, eu vou jogar Resident Evil Remastered com o Chris, mas eu tô meio com medo, sabia que... Ixi, é difícil pra caramba o Remaster. Ih, caramba, espero... É porque eu não quero mais detonar mais não, quero ir na raça mesmo. Eu tô fera pra caramba, eu tenho que saber o que tem que fazer. No... Eu vou tentar prestar bastante atenção quando for jogar o Resident Evil Remaster. Tem que jogar. Já bastante... eu não vou ser detonando mais não porque não tem graça, eu vou tentar ir na raça mesmo. Eu tenho que ver o que tem que fazer, eu vou tentar prestar bastante atenção também. Ver o que tem que fazer e tal. Explorar bem. Rapidex. Eu vou dar meu jeito aí. Detonado, realmente, eu tô muito detonando, mas eu vou parar aí. Vai ser rapidinho. Ou seja, o Guiz vai ser narrar de nada de detonado. Eu vou tentar ir na raça mesmo. Vamos ver como é que vai ser. Eu vou prestar bastante atenção. Eu vou tentar usar meu senso de direção pra não me perder. Ih, nossa, cara. Eu acho muito bizarro isso aí, que a gente tá mesmo com a cabeça estourada. Essa parada é muito forte, ó. Au. A parada é forte, viu? Caramba. Você acha que é mais forte do que a espingarda, não é? Um tirozinho. Ah, ó. Caramba, velho. Coisa boa isso aí. Au. Nossa! Caramba, que arma forte! Não é brincadeira não. Vamos ajudar muito a Eva, hein? Ó! Eva quando acaba, aí sim. Com o Chris era muito pior, né? Tinha muita coisa de Eva não, na raça mesmo aí. Aí! Ih! Caramba! Olha! Que, nossa, é muito forte mesmo, ó! Acabou. Nossa, essa máquina é roubada mesmo. Olha. Se dá um tinho só, já era. Muito forte. Ixi. Descer pra baixo? É, isso aí. Vamos descer pra baixo mesmo. Tem que descer pra cima, né? Só isso que é uma coisa que me faz me perder, porque às vezes tem muitos caminhos que tem tem bifurcações. Cara, realmente o que deixa bizarro é o zumbi andando mesmo com a cabeça estourada. De longe, cê, olha! Você viu? De longe. Vou pegar o que tem aqui e ali, lá. Vou pegar tudo que tem em todo canto, guardar tudo, bonitão. Como se eu fosse jogar o remaster do Resident Evil, vou dar uma ajudada. Vou dar ajuda um pouquinho, tá? Vou dar uma ajudada lá. Oi? É que o remaster é diferente, tem coisa nova lá. Tem coisa nova. Muda bastante comparado com o clássico. Mas vai ter uma surpresa muito desagradável no Resident Evil Remaster. Muito desagradável. Você vê por quê? Vou falar pra não dar spoiler. É uma coisa que me atrapalhou pra caramba. Muito, muito, muito. Então. Vou ver o que tem aqui, ali, lá, vou pegar um monte de coisa. Eita. Tá. Eu só achei que eu consegui passar naquela parte. Pior.
foi o que o adulto consegue passar. Eu já vim aqui já. Já pegou o Ikiribu. Tá aqui já. Ikiribu. Vim pra cima. Depois eu vou fazer a maratona de Mortal Kombat. Do 1 ao 11. Todos os charges e todos os detalhes. Ei! Mas o 1 vai ser jogado na versão de arcade? Sim. Ah, sim, que é melhor possível. E a 3 eu vou jogar a de arcade e a de. A de arcade e a de. Ou a de Mega Drive ou a outra que muda. De Mega Drive muda, tem umas coisas bem interessantes. Mas assim, Super Nintendo não tem. Ah, Super Nintendo é tosco. Aí o Super Nintendo eles censuraram muita coisa, achei muito ridículo. Não, Ultimate, Mortal Kombat 3. Então. Ultimate. Ah, sim, que primeiro Mortal Kombat, infelizmente, é Super Nintendo. Uma censura culpa. Não tem sangue. Achei ridículo. Que o Mortal Kombat teve uma porrada de versões. É, Mega Drive, Super Nintendo, Game Gear, Game Boy. E até do Tag Electronics, sabia? Conhece a Tag Electronics? Conhece? Sabe que joguinhos bem simples, aquele portátil, tipo aquele Tetrisinho, antigão? É assim que aquele do Tag Electronics. Depois você vê na internet sobre o Tag Electronics. Bem bobinho. Igual o Game Watch, sabia? Mesma coisa. Mas tenta jogar a versão de Mega Drive também do Mortal Kombat 1. Tem aqueles códigos já liberam muita coisa bacana, sabia? Sim. A, B, A, B, A, muita... C, B. Esse mesmo, aí você abre um monte de coisa legal. Curti demais. Ixi. Deixa eu adivinhar, é a da Wong? É a da Wong? A Bia. Eu vi pelo vestido dela. Nossa, a Bia. Ada Wong. What are you doing here? Pelo vestido do Code Veronica. He's one of those reporter types, always looking for a scoop. I heard he was locked up in the cell block, only there's a wrecked car barring the entrance. I've been trying to find another way inside. If we work together, we can move this thing. Give me a hand here, will you? Thanks. Ah, de novo, The Hell. Eu lembro dessa aí, olha. Eu não esqueci mais, quando fui na sua casa com os dias do The Real. Eu lembro até hoje isso aí. Ah, mudou, agora é 20. Ah, agora subiu o pesadão. É. Ah, é, e tem entrada VIP? Não, tá bancado. Dá pra comprar a entrada VIP? Não, vai estar bancado. Ah, que pena. Até tem entrada VIP, né? Aí você paga mensalmente. Passa quanto quiser, né? É, vai ser Express. É Express, exatamente. Olha, ele também é jogável. Gostei, olha. Pensei que fosse no Code Veronica. Gostei, olha. Ada, wait! E como é que é o Resident Evil 7? Ele é primeira pessoa ou terceira pessoa? Oi? O Resident Evil 7 é primeira pessoa? Igual o 6? Nossa, que susto! Caramba! Tem que receber isso com peso lá, né? Ih, cara, é só falar, viu? Ele foi falar que tava preso, ó. Conseguiu sair. É só elogiar, viu? Caramba! Você viu? Um tiozinho só era. Assustou? Oi? Assustou?
É um pouquinho. Eu fui falar que eles estavam presos e do nada conseguiam sair. Começou um tiro só mata eles. Eu tô impressionado. Essa arma é muita pilona. Porque com as pistolas demora pra matar. Acho que só consegue matar o Severus com 4 tiros de pistola aí, não? Ele é um tirinho só. Não precisa nem mirar direito. Eu acho que é o Dueteno futuramente? Sim. Amazonas. É um Dueteno muito. Nossa, Dueteno. E eu tenho os dois novos episódios dele que saiu. DLC. Ah, do Eten? A propósito, teve uma atualização do Eterno, sabia? Caramba, o Eterno é muito bom. Eu tô amando pra caramba que jogão. É difícil pra caramba, mas é muito bom. Tô curtindo cada momento. E graficamente, mesma coisa que o 2016, sabia? Não tem diferença nenhuma. Mesma coisa, o gráfico. Mesma coisa. Mesma coisa de novo, graficamente. Mas jogar o Doom Eterno com essa cara de som é incrível, hein? Nossa! Falei que treme. É, que treme. É muito bom. Nossa, quanta erva, meu. Dá pra fazer um hospital aqui. Let me guess. You must be Ben, right? Get up, now! What do you want? I'm trying to sleep here. Is this the guy? Ben, you told the city officials that you knew something about what's been going on, didn't you? What did you tell them? And who the heck are you? I'm trying to find my boyfriend. His name's John. He was working for a branch office of Umbrella, based in Chicago, but he suddenly disappeared 6 months ago. I heard a rumor that he's here in the city. I don't know anything. And even if I did, why would I want to tell you? Okay, I say we leave him in there. Does anyone know where they put the key to this cell? I have it right here, officer. But I'm not about to leave this cell. Those zombies aren't the only things crawling around out there. What was that? Like I said, I'm not leaving this cell. Get out of here before you lead it right to me. Hey, I'm not going anywhere. I'm the only cop left alive in this building. What? Look, if you want to live, then you're gonna have to leave with me. But do you even know how to get out of the city? There's a kennel in the back of the building. Inside the kennel is a manhole. Go through and it'll lead you to the sewer entrance, but it won't be easy. All right, I'm going. Bye. Alô? Nossa, foi mal, eu deixei desativado o microfone, foi mal aí. Como então? Foi mal, esqueci daqui, às vezes eu deixo mutado aqui. Nossa, foi mal. Eu tava falando assim que tinha que pegar um canhão pra entrar no esgotos, não é isso? Ele falou lá. Ah, sim, um pé de cabra. É isso mesmo, aí pra entrar no esgoto, não é isso? Então isso aí, o Wong tá procurando pelo Ben, que é o namorado dela, não é isso? Acho que ele falou lá. Nossa, mas o inglês é muito bom de escutar. O inglês é... Nossa, eu falo de entender o que estão falando, muito fácil. A voz dele é muito clara, sabia? Dá pra entender muito bem o que eles falam. Eu tenho muita dificuldade pra entender o que algumas pessoas falam, mas nesse caso aí, no meio dos individuos, é muito fácil de entender. Muito, muito, muito fácil. Pra baixo? Assim, é isso aí, vamos ver. Esgotos, mas quem falou que agora tem que pegar o caminho dos esgotos. Pensa que o Lee é o único policial sobrevivente nesse lugar. Caramba, um tiro só acabou com a aranha feiosa. Yeah.
Nossa, mas é muita Eva, hein? Aí fica muito fácil, né? Erva pra caramba, aí ó. Muita erva. Como tá? Uhum. Quero muito ver como é que vai ser o Resident Evil 4. Essa fala aqui é muito, muito, muito bom. 4. Puzzle. É, agora o objetivo é encontrar mais dois pra continuar com o jogo. Então esse que é o grande nível, você tem que ir em um lugar, pegar um item, pô, é assim mesmo, né? Pega um item, põe num outro lugar específico e tal. Ada? I don't think I've introduced myself yet. My name's Leon. I'm with the RPD. It's a dead end. You think we can get upstairs through this shaft? Give me a boost. I'll go and check. Olha só. Ah, eu com Aiden Wong. Legal. Olha. Aí sim. Nossa, é muito bom mesmo, hein? Ah, Sherry, ó. How cute. Ow. That little girl must have dropped this. I think I'll hold on to it for her. Yeah, aí ele também tem. Enfim, é só o livro. Não, todo mundo. Pensa que é só essa pistolinha inútil, né? Tem que ter uma versão do Resident Evil pro GameCube. A pena aqui. Eu peguei que não tem uma versão remaster do Resident Evil pro GameCube. Se você quiser pegar pro Leon, tem aqui, ó. Então, como ele tá com a missão feita, não precisa. É, não? Só pra mostrar na live, se alguém precisar, tem munição pro Leon aqui. Tá bom então. Tá bem baixo isso aí. Frente a o Leon B. Uhum. Minha. Peraí, uma coisa, vamos ver se que eu tô pensando. Ah, aquele puzzle. Ah, isso é facinho. Você vai usar essas caixas como um ponte, não é isso? Vem pôr lá. Mas com ela é bem rápido do que com a Sherry. É, com a Sherry é muito pequena, porque é uma criança. Já vem empurrando, ó, até as três lá e depois abre a válvula pra abrir a água e depois as caixas como um ponte. É facinho. Nada de especial. O remaster do Resident Evil é muito pior.
vamos então. Aí. Facinho, né? Abdex. Facinho. Demais. Ah, aí sim. Com a Cher e ser por baixo, mas com a Ida tem que ser aqui. Uhum. Pra pegar pra ele. É a mesma porta que você dá pra abrir com essa chave. Vamos lá. Leon, can you hear me? Ada, did you find anything? Right here. Eu sabia que ia fazer isso aí. Ia jogar a chave. Hey, I can't reach the ventilation hole. I'm going to have to find another way around. I'll catch up with you later. What? E ela pegou, Ada, ela pegou o objeto da Sherry também. Leon, come in. I found the girl, and I've cleared the wreckage that was blocking the corridor. Got it. É pequenininha. Club Kid. Descer pra baixo? Antes de eu seguir, eu vou ter que pegar mais um plug, e aí vou pro outro lado lá, e tchau. Uhum. Muita coisa, hein? É igual do Bogodó. Tem coisa pra caramba pra fazer. É, ixi, isso aí realmente deixa o jogo mais complicado, hein? É a única coisa pra lembrar. E se for pro lado errado, você se lasca. Se eu tivesse jogando, eu ia procurar as salas, só dá pra abrir com essa chave aí. Se eu estiver jogando, eu ia procurar as portas que só dá pra abrir com essa chave que você acabou de pegar da Ada Wong. Ih, caramba! Toma! Tinho só, bem feito. Não é muita pena mesmo, hein? Era uma coca. Que Deus se desse como pegar, né? É só aí, aí dá pra recuperar energia, né? Caramba! É, não pode correr tanto assim. Caramba, um tinho só já era. Nossa, você viu? Ele é muito forte. Você tem que matar com 2 tiros. Caramba, nem que não é brincadeira, não. Ah, pesada. Pepe de talente. E cortei. Fala de autópsia. Aí, vamos ver que tipo de arma aqui tem nesse lugar. Munição para Magnum. Vamos ver. Aqui. Olha, aí sim. Ah, 2 espaços. Olha esse, né? Cada 10 itens agora aí. Coisa boa, hein? Não. Pode pôr. Agora dá pra armazenar muita coisa, hein?
Aí sim. Vamos subir pra cima. Ok. Continua. Uhum. Vou ver. E tenho que pegar mais dois plugs. Ai, beijo. Você não sabe onde tá? Sabe onde tá os dois? Vai estar cheio de zumbi aqui. Muita coisa, hein? Sempre vai estar cheio de zumbi. Um festival de zumbis. Uhum. Ih, caramba. Ih, e agora? Ah, e agora? Não te mordeu com o seu pé esse zumbi. Ah, não, e agora? Como é que vai ser? Não. Caramba, que. Nossa! Sério, eu fiquei com medo. Sério, eu fiquei com medo daquele zumbi pegar seu pé. Se vai jogando, cara, eu acho que eu ia evitar chegar perto dele. O que é? Perderam ele. É, então. Primeiro eu vou lá em cima, depois eu vou lá embaixo, porque embaixo é o do bobodão. Vou pedir encontrar mais dois daqueles itens lá. Dois plugs, na verdade. Vou assim primeiro, a pegar as gemas, as telhas. Depois eu vou pegar o outro lado, que aqui é o do bobodão, aqui embaixo. Uhum. Opa, aí. Foi mal, cara, eu perdi que siga o controle do Super Nintendo aí. Eu tô jogando o emulador de PS Super Nintendo com o controle do Super Nintendo usando a tapa do USB. Interessante que o passeio que reconhece é o mesmo controle que não seja de Xbox One. Até o Super Nintendo reconhece. Impressionante. E caramba, ele quer aparecer do lado. Quero usar minhas gemas. Depois eu vou descer. Aham. Descer pra baixo? Sim. Passa. Chão é vermelho. Tá. E eu tenho que zerar o E3 8 vezes. Caramba! E tem esse corte pra arma infinita? Não. Nossa! A Claire já passou aqui. Isso muda. Ou aqui. Aí, mais um ponto. Poder sim. Sabe onde está o último? Sei. Tá bom. Mas eu vou ver o que tem na sala da Claire ali. É, pelo menos a gente vê por exploração. Igual o Zelda, mais ou menos. E Zelda? Ele não. Ah. Não, é. É, dá pra fazer alguma coisa, alguma piada com o Zelda. Só a Claire que mexe só. Ah, legal, hein?
E o 5? Como é que é? Resident Evil 5. A pessoa fala que é muito ruim. Joguei uma vez só. É, a pessoa fala que é muito ruim, mas eu quero ver como é que é. É, a pessoa fala que é muito ruim, assim. Eu vou experimentar mesmo assim, eu quero nem saber. Só o Survival que eu não vou jogar nem ferrando. Resident Evil Survival é uma porra. Survivor? É Survivor. É que tem um Resident Evil chamado Resident Evil Survivor, que é muito, muito ruim. Gun Survivor, parou? Não? Gun Survivor. Gun Survivor, nunca ouvi falar. Como é que é esse? Como é que é o... Em primeira pessoa. É bom? É bom? O Gun Survivor? Ih, caramba, o sexo se jogou. Desagradável. Cara, essa mana é muito roubada, hein? Acho que eu vou jogando e usar Magnus. Já jogando com munição limitada, eu ia botar pro MSX com certeza. Mas já jogando de nível 2 sem munição infinita, eu ia botar Magnus só pra esse MSX, com certeza. Que Magnus é apelão. Mais fraquinhos como aqueles zumbis e Cerberus, eu uso pistola comum mesmo. Lasqueira. Vou dar um save e vou revelar esse filme aqui. Aí vou pegar o último botão. Ei, tá passando? Ah, tá de boa. Mas que o show é muito grande. Esqueci o que fazer. Me diz se você jogar sem saber o que fazer. Aí você demora um mês pra zerar. Aí sim, aí que eu realmente demora bastante, que eu nunca joguei. Ei. Sem nada com nada. Quer dizer, que eu nunca joguei, então não sei como é que vai ser. Não, não. Vou lá virar o filme. É. Quando for jogar, realmente eu vou ter que aprender, né? Pegar os caminhos certos, o que você tem que fazer. Só que uma coisa que é meio chata é que às vezes tem que passar por um corretor várias vezes. Eu não posso ficar gastando munição à toa, sabe? Pode gastar munição à toa. É complica mesmo. Eu jogo logo R3, que é o meu favorito. Quero matar o Nemesis todas as vezes. Mas o Nemesis é muito apelão. Eu tinha a opção de. Quando eu fui jogar, eu tinha a opção de você infectar ele e eu sair correndo. O que eu fiz sair correndo hoje porque não dá. Mas é. Fiquei apelão pra caramba. E certeza que. Eu vou jogar duas vezes como noob, entre aspas. Depois eu vou jogar como pro, no caso. Vou mostrar as duas vezes como noob. Uma vez dublado e uma vez. Legendado. Vamos ver. Cuidado. É o Tarant, não é isso? É o Tarant do primeiro Resident Evil, não é isso? É o Willy. Willy? Ah, mas se fosse o Tarant do primeiro Resident Evil. Tá bom. Vamos então. Bora. Tá curtindo? Tá legal pra caramba. Mas realmente tem que prestar bastante atenção quando se perder. Sabe o que tem que fazer também. Lasqueira. Esse Mr. X foi o começo do Nemesis, ele é igual ao Nemesis.
Ele fica atrás de você. O tempo todo? O 2. E me quer é pior ainda. Ih, cara. Pronto, agora acabou. Viu tudo. A chave de trevo. Puzzlezinho. Cadê essa arma? Não entendi? Vou rodar essa sala muito quieto. Tem. Ah, outra específica. 2, 3, 1. 2, 3. Ih, cara, o moleque está de volta aí, de novo. Gostinho do Nemesis, não é? Caramba, deixa eu. Peraí, nunca tô mudando. Ai, caramba. Nossa. Não pode não. Pronto. Você viu, olha? Ele é resistente demais. Nem a marca consegue acabar com ele tão facilmente. Legal, olha. Você vai muito se você mata ele, entre aspas, né? Porque ele volta. Entrou. Nossa! Caramba! De novo? Ele é imortal, hein? Caramba! Você viu? Olha, você dá um simples soco. Aí dá um soco. Nossa, olha que soco que ele dá. Caramba! Eita aí. Quatro vezes. Imagina vai ter se jogar sem munição infinita. Depois eu jogar sem munição infinita. Já joguei. O Mistex te perseguindo? Sim, já joguei. Como é que foi? Você fugiu dele? Sim. Não tem como, né? Mas por meio que ele fica te atacando em corredores muito fechados. E foi com a Claire ainda. É. Mas vai ser difícil de desviar dele, porque os corredores que ele aparece são muito apertados. E fica um socão de arranca energia pra caramba. Isso do Lee, imagina da Claire então. Ah, Claire que é mais fraquinha mesmo. Tá ferrado mesmo. Como então? Adoro a música do. A de. De Garcia. Pegar um. Ainda bem com o ambiente, essa a trilha sonora do Resident Evil. Ah, que a melhor música do Resident Evil é não ter música. É. Não dá, sei não. Dá um servezinho. Melhor. É melhor. Então tem que fazer tudo isso de novo. É, pelo menos o Jeff não tem essa moleza toda, né? É tenso quando você fica sem tinta. Vamos então. Pegou a extensão do da ROM do Resident Evil 2. É ISO? Outra extensão? Não lembro. E aí tem que tem uma pasta aqui só para as texturas. Ah, sim. Dentro do emulador mesmo. Ah, então acho que vou jogar no Nintendo e vai ser meio complicado. Então você tem pasta? Dá pra você já. Então você mostrou pro. Não 3 na verdade, 2 ainda não. Depois você passa do 2, aí se eu consigo rodar no Nintendo Wii.
Aí eu vou estar com essas. Texturas aqui. Oi? Eu vou estar com essas texturas aqui. É. A parte. Então, normal. Eu realmente prefiro jogar no console mesmo, quando é jogo assim. Meu computador, na verdade, é mais pra jogar jogos realmente da Steam e outras plataformas. Agora, console, eu prefiro mais ou menos jogar no console mesmo. A não ser que seja um modo que tem algum controle. Por exemplo, tem controle do Super Nintendo e do Saturn. Você viu que eu fiz uma nova atualização pro Twitch Sam? Você viu? Tive uma atualização lá. Olha aí. Vem aqui. Já seu plugin tá bem. Tá dentro aí, não é isso? Tenho certeza. Quer ver como o plugin tá aí, olha? Vai aparecer, com certeza. Ih, caramba, apareceu alguma coisa aí. Ah, sim. Aí, não disse que ia ser outro plugin? Né? Sabia, tá muito óbvio. Depois que eu nunca joguei, só tava só adivinhando. Get away! O Ben, ih, o Ben já era. Tá ficando bem próximo do Dead Space, isso aí. Nojento, o Dead Space é nojento pra caramba. Bem, já era. Isso aí ficou lá dentro pra se proteger do zumbi, mas não deu certo dessa vez. Oh, William Motor. Ben! Pode não se esconder. Come on, answer! I don't believe this. I almost got the story. Ben. Bitter irony. The chief of police, a co-conspirator. Get that scum. Make him pay. Hang in there, Ben. Leon. Olha que eu não porquinho. Monstro. Aquele que você infectou com a Claire? To the chemical plant. Então é o pai da Sherry, né? Ada, wait! Hey! Leon, are you still there? We're leaving. Are you crazy? The streets are still crawling with zombies. It'll be all right, trust me. We found a way to the sewer. Follow us later. Claire! Wait! Man, why doesn't anyone ever listen to me? Escuta o. Eu vi. Agora tem que ir pro esgoto. Você pegou todos os plugins. Tem certeza que você, colocando todos os plugins num lugar, você consegue achar a saída pros esgotos. Você só seguindo a lógica mesmo. Tudo pro esgoto. Você vai botar os plumes no lugar? Também. A tampa. Mais coisa. Eu jogo realmente, o que eu ia fazer é realmente botar os plumes no lugar pra abrir algum lugar especial. Oh.
só vou dar uns eventos. Melhor, né? Vou precisar bastante de fita de tinta. Por hoje eu tive muito pior. Porque vi que com Cruz você não tinha muita coisa de fita de tinta, não. Como então? Star Room. Coisa grande. Ah, também conheço algum controle de Xbox One. Eu só testando aí. Vou passar com você com reconhecer mais de um controle. Como tu não passei, reconheceu o Super Nintendo e o Xbox One. Aí, William, fale isso. Caramba, tá sofrendo cada mutação. Nojento. Eu vou dar space isso aí. Você vai fazer live de tais difíceis futuramente também? Você vai ver como é que é. É nojento. Caramba. Já vai tarde. Tchau. Já vai tarde. Pronto, agora sim. Caramba, então eu tinha que passar por ele pra conseguir colocar esses plugins. Nossa, olha não, hein. Realmente, grandalho isso aí, fiquei até com medo. Porra. O pior é que ele sofre cada mutação e vai cada vez pior. Ele conseguiu escapar. What was that all about? Running off like that was reckless and stupid. Those zombies are everywhere, not to mention that thing that got Ben. I was there, Leon. I know. Look, Ada, as an officer, it's my job to look out for you. But we're not going to get through this alive if we don't work together. Okay? All right. We'll do this your way. Hey, bestão. É, eu li que é ser o guarda-chuva, né? Que tem todo, tem que seguir as ordens dele e tal e tal. Aí, mas é, coisa boa. E tem. Você também pode ser envenenado no Resident Evil 2? Ou não tem como? Tem. Aranha. É? Ah, só a aranha. Assim, no primeiro era pior. Só a aranha mesmo ou tem outros níveis que envenenam? Ainda só a aranha que você viu, só. Oi? Ainda só a aranha que você viu. Ah, nossa. Ah, eu escondido, como sempre. Vamos já no Resident Evil, eu vou fazer isso também, de empurrar armários, que sempre tem alguma coisa lá atrás. Ele tem bem menos recursos do que aqui, ó. Ah, mas parece que tem muita erva. Siga em frente.
Esse não tem chip. Pra mostrar o bem e onde está. Ah, sim. É, como tá com missão infinita, é inútil por enquanto. Ah, mas não tá... já era, já. É, eu vou jogar, vou fazer isso então. Eu vou jogar com missão limitada mesmo. Você viu que se essa cena foi reciclada no Resident Evil, não é a mesma coisa? Ó, reciclada é a mesma coisa. Esse elevadorzinho, a mãe da Sherry. Au! Leon, that woman was... I have to talk to her. Tô dando um pedido, levou um tiro. Vê que não dá pra pegar a arma do Leon. Ah, é, tá uma pena. Arminha normal. Só pistolinha. Nojento. Eu tenho muito nojo de barata. Sempre tive nojo de barata. Nossa. Eu vejo uma próxima, sabia? Bata cascuda. Don't move. You're the one who was with that cop, if I'm not mistaken. Identify yourself. Ada? Ada Wong. Ada Wong. I've heard that name before. Now I remember. One of the men from Chicago who came to assist the T-Virus research used his girlfriend's name as his password. Ada and John, I believe. How did you know? Who are you? Annette Birkin. My husband is the man responsible for the creation of the T-Virus. William. Eu vou até onde a Claire foi da John's dead. Da vez, one of those zombies. Embaixo lá. Foi o pai da Shell que produziu aquele vírus já. I won't let anyone take the G-Virus away from me. G-Virus? It's capable of creating the ultimate bioweapon. Its potential is even greater than that of the T-Virus. Then that must mean the creature in the police department is... precisely... my husband, William. And it's all Umbrella's fault. None of this would have happened if they hadn't tried to steal his research away from him. Where did you get that pendant? It looks exactly like the one I gave Sherry. She dropped it. I've been holding on to it for her. Liar! Give it back to me! Caramba, que perigo! Au. Era o jeito, né? Se não ia dar um tiro na cabeça da Ada. Ah. Aí, esse zumbi aí já faz parte do cenário, viu? Pra baixo. Vamos lá, como é que tem lá embaixo? Aqui é onde a Claire desceu. Primeira parte. A mim.
Nossa! Nossa, erva pra caramba, hein? Deixa que eu faço demais. Ah, mas dá pra botar pra ida também? Ou só ninguém consegue carregar? Olha, eu consigo. Oi? Olha, eu consigo. Ah, sim. 11 fitas de tinta. E sim. Não tem lockpick, não? Oi? É, eu não tenho lockpick. Esqueci. É. É, vai ter sido com chavinha aqui. Mas aí fica, não acaba, hein? A gente não sabia que a faquinha era limitada. Aí fica mais difícil ainda. É que pelo menos a gente vê a faquinha infinita. Caramba! Rápido. Mas ele me dá direito, né? Isso é bom. Descer mais um pouco. Descer pra baixo, né? É. Onde a Claire passou? Já passou aqui já. Lugar bizarro. Lugar bizarro isso aí. Como que mudou? É. Até a história também mudou um pouquinho. Você viu o cadáver daquele cara que é chefe da cidade? Ah. Tipo, da cidade, viu? Bem legal assim. Eu gosto de jogo que você tem mais de um protagonista. E jogo que tem mais finais. Exatamente, você tem mais. Mais finais, ó, com o Trigger, quando gosta, tem vários finais diferentes. Eu comprei a versão da Steam. Qual? Com o Trigger. Peraí, tem na Steam com o Trigger? Tá vendo a compra. Sério? Ah, vou ver agora mesmo, não sabia. Olha. Vou ver agora mesmo aqui. Exato momento. Tava em. Perdão. Promoção na nuvem. Eu comprei. Só um pouquinho, vai ficar meio ruimzinho. Tá, voltei. É que eu fui botar o contigo ali de desejo, por isso que eu saí um pouquinho. Porque, como eu falei, se eu abrir alguma coisa que não seja. Se eu abrir duas coisas ou mais, a internet fica ruim, sabe? Fim de internet pode ter sido. Só pode deixar só uma coisa carregando. Se for carregar duas, três coisas, aí infelizmente começa a ficar muito lento. É o baixador. Pau! Hã? Oi? É o baixador agora? Tá. Ah, que bom. Eu aí. Ali? Achei a chavinha. Achei a chavinha. Subi pra cima. Agora vou ver qual é o melhor lugar pra usar a chavinha. Vou até dar um. Não sei daqui. Ah, tá bom. Tem a Maury e tem a ali embaixo. Vou ver o que tem. E cada um.
Esse é pra baixo. Ah, eu lembro dessa parte. O Sherry. Você viu uma coisa aprendendo? Viu? Um de Magnum. Ah, você é inútil. Eu não sou infinita. Onde a fé caiu? Isso é meu problema. E na terça vai ter Mega Man 7. Dá pra jogar com você? Não sei. É o final. Liga lá. Ah, sim. Eu acho que então eu vou jogar então com o Mega Man 8, tá? Aí o 7 você joga sozinho. Aí sim, o Mega Man 8. Aí o 8 eu jogo com você. Eu nunca joguei 8, então é novidade pra mim. É difícil 8? Não sei, não. Fico lembrando de PS1. O 7 é. O 7 é Super Nintendo e o 8, se não me engano, é do PS1. Vamos então. Uhum. Tá fácil? Tá de boa. Pessoal, isso aqui é meio fácil de se perder, sabe? Tem que saber o que tem que fazer. Fazer um tour aí. Explorar lugares, coletar itens. Se agora a gente tem que ir. Como então? Apex. Isso. Opa! Abre espaço pra mim. Falta mais um medalhão. Tem como ativar a legenda? Tem como ativar a legenda? Não. Sim. Mais ervas, hein? Pausa, Wilson. Se eu tivesse... Aí dá pra... Só pra usar. Não dá pra pegar. É como foi envenenado, né? Sim. Ah, sim. Que é da ponte. Ah, esse eu lembro. Sim. É uma munição. A parte que a Sherry cai e fica desacordada. Leon.
This bullet wound isn't making things any easier. Quiet, Leon. I'll patch you up. That's two I owe you. Mas não parece. A faixa fica com novo skin. I just found out. John's dead. What? Ih, cara, onde eu estou? Puta que droga. Never mind. Let's just get out of here. The sooner the better. Ei, finalmente. Essa manivela só no baú e vou seguir. Tá. Então se eu vou seguir lá pra. Não, só você vai lá embaixo só. Sabe? Vou guardar as coisas aqui só. Esse volante aqui. Enfim. Não, tá bom. Não, vou deixar esse negócio aqui e vou seguir mais pra frente. Vou salvar mais na frente lá, mais perto da Claire. É, tem que ser aquele medalhão primeiro, né? Sim, eu quero só deixar isso aqui primeiro. Tá bom. Vamos ver se pode carregar até 10 itens, isso que é legal. Faça ou não? Não é tão difícil assim. Acho que o Vladimir já sabe onde você tem que ir, só isso. Ih, caramba! Nossa, headshot bonito, hein? Essa parte. Você bolsa vai lá embaixo. Valeu. É, eu não jogo ainda não, eu vou jogar futuramente. Eu vou jogar no videogame meu. Eu tô curtindo bastante esse Resident Evil. Muito, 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 muito bom. Oi? Passa ou não? É, não é tão difícil assim. Ah, já vejo que você joga a primeira vez, é isso que você sente realmente o verdadeiro desafio. Mas engraçado que parece que quase todo Resident Evil você tem contagem regressiva no final do jogo.
É por isso que a gente teve a contagem regressiva da live de hoje mais cedo. Eu sabia que era o final. É muito óbvio. Contagem regressiva igual o final de jogo. Já fui pra lá, já. Vou puxando pra cá. O cara tá na frente do Lee. Legal que com a Claire é a Chuck que a segue e com o Leon é a Edu Wong. Próxima parte. Nossa! Isso. O William. Ei! Vamos ver se tem algo aqui antes de pegar aqui. Vou sair pra fora. De um personagem, sair pra fora. Engraçado. Sim, vai contra ela. Ah, uma pilona. Dois? Cuidado, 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 cuidado. Se prepara, hein? Ufa, que bom. Pensei que resolveu mudar seu pé. Até que meu posto tá ok hoje, né? O Discord tá mostrando que tá perfeito. Ah, é só falar. Ele fica oscilando, infelizmente. Quando eu tava na internet, nunca oscilava a minha voz, sempre era de boa. Fica muito fácil assim, né? Mentiu e já era. Não tem como você tá com essa espingarda, não? Tem como você tá com essa espingarda aí? Tem como? Ainda não. Vamos pra cima? Vamos ver, tá lá em cima. Agora tem que horas hoje? Agora. Agora? Ah, sim. Última semana que vem? There must be something hidden here. Antes, deixa eu só fazer um troço. Assim. Valeu! Ei, passa!
É, mas eu mandei a Kami agora, só que essa daqui que eu tô usando atualmente, não. Ela é temporária. Eu vou conseguir ter uma bem melhor. Na verdade, essa melhor aí, eu ia tentar contratar, só que ficava enrolando tantas vezes que eu desisti. Eu pedi contratar outra internet. Mas acho que daqui um ou dois meses eu vou conseguir uma internet melhor. Porque essa atualmente é 10 megas. Já vou dar um save. Tá bom. Então tava assim, que a minha internet atual é banda larga e é bem ruinzinha. Aí quando eu acho que daqui um ou dois meses eu vou conseguir uma internet melhor, de 100 megas. Que banda larga dia de hoje é muito ruim. Que é temporário, porque vocês sabem que por isso que eu fiquei um bom tempo fora, por causa de tanta enrolação com essa internet melhorzinha. Vou salvar aqui e a gente continua a andar pra frente. É, quer falar uma coisa assim, está te pegando com minha canga, você não tem muita opção de internet. Infelizmente. Mas não se preocupa, daqui eu vou conseguir uma internet melhor futuramente, com certeza, uma que eu vou poder fazer live tranquilo. Porque assim, se. Eu quis esperar porque se eu for esperar, vai demorar 2 meses, então eu resolvi optar por internet mais faquinha mente temporária. Vamos então. Ok. Imagenzinha. Ok. Aí na terça começa Mega Man 7 e 8. É. Aí legal, aí depois. 7 e 8. Aí depois eu vou jogar o 8, tá? Beleza. Deixa eu ver o que é. Aí, com certeza. Vou dar mensagem lá com o Pedro. Não manda não. Eu entrar primeiro. Aqui tá fechado, não adianta sair de casa hoje, eu fiquei em casa mesmo. E ó, uma radiozinha. Ah, com certeza aí, ó. Então, vai todo mundo no cachê até aqui e até terça. Falou! Até terça, pessoal! Ei! Dá um olá pra ele aí. Peraí. 4, 3, 2, 1, falou! Falou, pessoal! Boa noite, tudo bem? Cadê?